Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo ótimo. Vamos começar mais um vlog de viagem. Afinal, eu tô de férias, então a gente vai ter mais esse canal. Durante esses dias será vlog de viagem. Nesse momento eu tô aqui na rodoviária do Rio. Eu tô indo pra Cabo Frio e de lá eu vou pra Arraial do Cabo. O ônibus que ia direto pra Arraial do Cabo só ia sair daqui às 3 horas, 3 e meia. E eu cheguei no Aranã em 10 horas da manhã. Então esse pra Cabo Frio ia sair às 11 e meia, então compensava muito pra mim. Então esse é o vlog de hoje, espero que vocês gostem. Já deixa no like, se inscreve aqui no canal e vem comigo. Meninas, nesse momento eu tava falando que já tinha chegado, que eu tinha escolhido pra passar esse tempo que eu ia passar em Arraial, um hostel que eu não ligo pra hotel 5 estrelas, o que importa são os passeios, eu prefiro optar pelos passeios do que realmente por uma dormida, sendo que pode ser uma dormida simples, porém confortável. Eu tava mostrando que tem armarinho pra você colocar seus pertences e tem roupa de cama e tal, eu tinha escolhido ficar naquela cama. Tá? E ele é um hostel que fica em Arraial do Cabo, na Praia Grande, e fica de frente para o mar, e realmente eu gostei bastante. Meninas, aqui no fundo é a Praia Grande, como eu mostrei para vocês lá de cima do quarto, tá? Então agora é lá que eu vou, mas antes eu vou almoçar e eu vou filmar tudo para vocês. Meninas, essa aqui é a Praia Grande, então vamos lá. Vocês estão reconhecendo? Flávia Alessandra, bem top aqui. Meninas, eu tomei um banho rapidinho, como eu mostrei pra vocês, e vim pra cá, pra praia. A praia em frente é um hostel, tá? E daí, nesses restaurantes, tem muito fruto do mar, aqueles pratos pra duas, quatro pessoas. Eu não fui lá, porque eu não curto muito fruto do mar, eu tô sozinha, então, podem ver, eu tô na frente. Mas aqui eu consegui um pratinho legal por R$25. Pedi uma coca. Essa coca tem 310ml e custou R$6. É caro, mas é bem mais barato que do lado de lá, né? Então é isso aí, eu vou comer. Não vejo a hora de ir na praia, gente. Então, meninas, no pratinho de R$25 executivo vem salada, arroz, batata frita, um bife, que ele disse que era cebolado, mas não é, mas tudo bem, não vou nem reclamar. E uma coca. Tá escrito aqui, vamos acordar esse prédio. Eu tinha pegado outra do... Eu tava com outra do... Da Pablo. E gelo e limão. Vamos matar quem está me matando. Meninas, já almocei, já estou aqui na praia. Não vejo a hora de entrar no mar, tá? Só tô esperando fazer um pouco a digestão da comida, né? Eu nem procurei, meninas, guarda-sol, porque a praia tá lotada e eu não queria perder tempo com isso. Vocês não sabem o sonho que eu tinha de conhecer Arraial do Cabo. Eu tô vendo aqui esse mar super azul, sabe? E, nossa, às vezes eu nem acredito que esse sonho tá se tornando realidade. Há muito tempo que eu tava querendo vir pra Arraial do Cabo e ainda bem que hoje eu tive a oportunidade, né, meninas? Agradeço muito a Deus por esses momentos maravilhosos. Eu também nem me empenhei muito em procurar, sabe? Eu coloquei aqui uma canga, ó. Tô aqui bem sentadinho em frente a esse mar maravilhoso. E daqui a pouco, quando eu for nadar, eu vou mostrar tudo pra vocês. Então vem comigo! Thank you.
vocês podem ver, eu já saí da praia. Na verdade, eu saí do mar, né? Continuo aqui na praia. E aqui tá muito badalado, gente. Tem muito somzinho ligado nos restaurantes e tudo. Eu creio que dá pra se divertir a noite aqui legal em Arraial. Passei numa lojinha, meninas, pra comprar uma saída de praia, porque amanhã eu vou fazer um passeio de barco e eu não queria ir de shortinho, jeans. Então eu comprei uma saidinha muito bonitinha por R$40. E aí agora eu continuo aqui nesse mirante, eu vou esperar o pôr do sol pra tirar uma foto bem legal pra depois ir pro hostel. Então vamos continuar o nosso vlog, gente, tá muito gostoso. Super indico Arraial do Cabo, tá? Bem, meninas, cheguei agora do passeio de hoje, tá? Hoje eu fiquei aqui na Praia Grande, em frente à pousada que eu tô. Porque eu cheguei já eram quase 4 horas da tarde, depois eu fui tomar um banho, almoçar. Quando eu fui pra praia já era quase 5 horas, então nem dava pra fazer algo mais produtivo, uma praia mais longe, tá? Mas amanhã eu vou fazer passeio de barco. Mas hoje foi uma delícia, gente. Essa praia aqui, ela é azulzinha sim, tá? Bem legal, bem cristalina, porém bem gelada. Eu já tinha ouvido falar dessa famosa, que as praias daqui costumam ser geladas. E, gente, eu nunca tinha entrado numa praia assim gelada. Mas é bem gostoso, depois você vai acostumando. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado, porque eu amei. E amanhã tem mais. Já deixa meu like, se inscreve aqui no meu canal. Beijo, tchau, até o próximo vídeo.